Praticidade e comodidade são características da lavadora de roupas Miller Action+. Com um sistema totalmente automático, lava, enxágua e centrifuga até 6 kg de roupa seca. A Action+ conta com 3 níveis de água e 7 programas, incluindo lavagem delicada para roupa íntima ou sintéticos, e programa lavagem pesada para roupas muito sujas. Os 3 dispensers especiais contam com um exclusivo sistema de entrada de sabão, alvejante e amaciante por trás do cesto, para facilitar a diluição dos produtos e evitar o risco de manchar as roupas. Após escolher o nível de água ideal, gire o timer no programa desejado. A luz acende indicando que a lavadora está em funcionamento. A lavadora inicia a entrada automática da água no nível escolhido e começa a lavagem programada. Seu sistema eficiente de lavagem por agitação oferece ótimo desempenho na lavagem de roupas sem danificá-las. Possui um prático filtro de fiapos que retém os indesejáveis fiapos das roupas. Sua tampa fumê transparente possibilita uma melhor visualização da lavagem das roupas. Após o escoamento de toda a água, a Action+ inicia o processo de centrifugação, reduzindo consideravelmente o tempo de secagem das roupas, através de uma rotação de 550 RPM. A Action possui pés reguláveis, que permitem nivelar a altura da lavadora e facilitam a limpeza por baixo da mesma. A Action+ possui classificação A pelo Inmetro de produto que consome menos energia, comprovando sua grande eficiência e economia. Lavadora Miller Action+. Praticidade para você e suas roupas.